É só nós. Só eu e o vovô. Que esse barro aqui, ó. Merceiro, esses dá, aí, ó. Dá uma olhada os roios lá embaixo, dá fazendo uma reunião. É. Fazendo uma reunião. Isso. Reunião, o que, que eles vão fazer? O que, que eles vão dar de desculpa? Mas aqui é tocha, 230 ainda. É, não tem motor não. Aqui tem é que é agarrar e é braço, é braço, é braço. Os dois mais velhos da turma, experiência. Ó, molecada, vão subir ou não vão? Já tá gravado aqui, ó. Ó.